Graças nós te damos por mais um dia, Senhor. Nós queremos fazer uma oração diferente essa manhã. Liberta nosso ego, Senhor. Quebra esse ego dentro de nós. Liberte a nossa língua. Tira de nós o que não te agrada, Senhor. Refreia, Senhor, os nossos passos. E não deixa que o nosso coração se apresse para o mal. Transforma-nos em ti. Nos dá o teu livramento, Pai. E nos aperfeiçoa na tua bondade e santidade, em nome de Jesus. Amém.